Estamos de volta aos não, às TBRs, ou seja, a couve está de volta e este ano, ou para o ano 2020, um amigo, que é um farol. Se vocês viram o meu vídeo de TBR para 2020, já sabem que eu vou ter uma espécie de desafios todos os meses. E nesses desafios vou tentar inserir livros, podem ser aqueles que saem da couve ou desafios que saem de outras coisas que eu quero ler. Então, vamos começar então pela couve. Eu, em 2020, vou estar a tirar apenas e só 4 livros, porque estavam a ser muitos e ficaram muitos por ler. Epá, estou a ver tudo o que está aqui escrito. Olha, já caiu um. Portanto, este é o primeiro. Segundo. Terceiro e quarto, porque serão dois. Bem, desta vez está-se a ver muitas coisas. Eu fiz os papelinhos muito pequeninos. Ora, primeiro livro. Pode ser, que eu também já estou para ler este livro há muito tempo. Herland, da Charlotte Perkins Gilman. O que é isto? Boa! Agora está a sair tudo aquilo que era suposto já ter lido há mais tempo. Nine Stories, do J.D. Salinger. Epá, isto já para janeiro? Não, eu vou começar já a fazer batota. Este eu não. Porque isto é para uma leitura conjunta e eu preferi ter a certeza que ia ter tempo para fazer esta leitura conjunta. Portanto, vou tirar mais um papelinho. Preferência, porque eu não consigo ver o que é que está lá escrito. Está ok. Provavelmente este vai ficar por ler, mas pronto. In the Woods, da Tana French. E Shadowfell, da Juliette Marillier. Eu já vou buscar os livros. E agora vamos aqui ao farol. E tirar dois papelinhos que vão ser dois desafios. Muito bem. Então, o primeiro desafio é ler um livro com capa ou lombada roxa. Ok. E o segundo desafio é ler um livro cujo título seja apenas uma palavra. Eu vou buscar os livros e. Ora, já fui buscar os livros e já estão aqui prontinhos para vos mostrar. Bom, então, os livros que apareceram na couve. O In the Woods, da Tana French. Isto é um policial, salvo erro, ou um thriller. Isto é o primeiro de uma série. Eu fiquei com ele numa troca qualquer. E só tenho ouvido coisas boas por causa da escrita da Tana French, apesar de eu achar que, ser, que não é. Como é que eu vou explicar isto? No BookTube Internacional, especialmente alguns canais que leem assim coisas mais eruditas, vamos lhe chamar assim, tenho gostado bastante desta série. De eu dizer que não é tão parecida com algumas coisas que eu tenho lido. Mas isso não me impede de ter curiosidade em conhecer o que é que vai sair daqui. Acho que esta série passa-se na Irlanda, portanto também é outra coisa que me chama a atenção, obviamente. Depois, Herland, da Charlotte Perkins Gilman. Ela é mais conhecida pelo The Yellow Wallpaper, que por acaso também faz parte deste livro. Este livro é uma distopia, utopia, em que existe uma série de exploradores que encontram uma comunidade matriarcal no Amazonas e é isso. Eu penso que este não seja o único livro que se passa nesse universo escrito pela autora. Desde que eu descobri que existia este livro, tenho alguma curiosidade.
Será que é desta que eu vou satisfazer esta curiosidade? Não percam os próximos episódios, porque nós também não. Nine Stories do J.D. Salinger. Já não lembro porque é que me recomendou Salinger, mas eu sei que já foi mais do que uma pessoa. E obviamente que começar pelas histórias parece-me sempre bem. Os filmes que eu comprei o ano passado, mais ou menos por esta altura, portanto parece-me bem que até esteja a pegar nele assim tão depressa. Pois, por acaso não estava à espera que este livro saísse tão depressa, porque efetivamente é. Eu ainda estava a ponderar se era esta a série que eu ia começar da Juliette Marillier ou se era a outra. Mas pronto. Logo vemos como é que isto vai correr. Porque eu tenho a trilogia completa, mas tenho estado a adiar a leitura. Acho que este livro existe em português, não sei é com que título. Mas se eu me lembrar de ir ver, depois deixo na descrição. Aliás, eu deixo sempre o nome dos livros que disse na descrição e se souber que existem em português ou se tiver tempo de ir descobrir se existem em português, também costumo deixar. Posso às vezes quando estou a falar não saber, mas depois tento procurar. Portanto, este é o primeiro livro de uma trilogia, não sei nada sobre ela. Sei que se chama Shadowfell. Nem me recordo como é que se chama a série, portanto, conhecimento no seu melhor. E pronto. Ah, é uma história de vingança. Não é? Veremos como é que corre. Depois, dos desafios. Lê um livro com capa lombada roxa. Eu sei porque é que fiz este desafio. Porque eu tenho ali um livro que é literalmente todo roxo, que é o Across the Wall do Garth Nix. Mas eu decidi não escolher esse livro. Portanto, é fantástico, não é? Escolhi um livro que por acaso já fazia parte das minhas intenções ler em janeiro, que é aqui o The Legend of Deathwalker do David Gamel. Ele tem efetivamente roxo aqui e roxo aqui e também tem na lombada aqui neste olho roxo, portanto eu vou contar, apesar disto ser mais engraçado que na lombada isto está tão queimado que parece mais azul que roxo. Mas na capa tem efetivamente roxo, portanto eu vou contar. Isto é a continuação daquela série Drenai que eu estou a ler do autor, do qual, no momento em que eu estou a gravar este vídeo, ainda estou atrasada, mas a minha intenção é ler os três livros que me faltam, para depois em janeiro poder ler este. Ou em último caso, posso sempre ler um dos livros que me falta em janeiro antes de passar para este. E depois, lê um livro cujo título seja apenas uma palavra. Também me topei com esta, porque também não estava rapidamente a pensar num livro. Tinha pensado num livro, que por acaso também é um livro que eu tenciono ler em janeiro, mas acho que tinha que fazer batota no título, porque ele tem um Z e depois tem mais qualquer coisa. E eu achei que não. Se é uma palavra, é apenas uma palavra. Então fui buscar aqui um livro que eu já comecei a ler, e que também gostava de continuar a leitura e terminá-la, portanto, é o Dune, do Frank Herbert, que eu comecei em. Setembro? Final de setembro? Acho que foi aí que eu comecei o livro. E depois ainda não continuei. Pronto. Comecei a lê-lo para o Sci-Fi Challenge. Está na altura de o terminar. E por último, um livro que vai ser para o desafio da Dora. Do All 75. Vou finalmente tentar ler este livro, que já teve na minha TBR ano passado, mas eu nem cheguei a chegar a ele. The Nightingale, da Christine Hanna. Mas eu não sei se vou ler o livro em inglês ou se vou ler o livro em português, porque entretanto já comprei o livro para a minha mãe. Em português. Entretanto, se eu for ler o livro em português, provavelmente irei vender esta minha edição, porque não é necessário, em princípio, ter duas edições do livro e esta nem nunca foi lida, portanto, pá, novinha em folha. São estes os livros. Queria pô-los todos numa pilha bonita. Aqui estão eles. Um, dois, três, quatro. Não, não estou a cooperar.
Uma pilha de 7 livros, eu acho que é uma escolha sensata não estar a fazer assim uma TBR assim, megalómana. Se efetivamente eu ler estes 7 livros eu vou ficar muito satisfeita. Se não os ler também vou provavelmente também irei ficar satisfeita porque haverá razões para não fazer, não é? Esperemos que essas razões, se acontecerem, sejam boas razões, portanto está tudo bem. Já leram algum destes livros? Por onde é que acham que eu devo começar? Há assim algum que vocês acham que é mesmo este Mafalda, tu estás a perder por não ter lido esse livro ainda? Ou algum que vocês tenham lido e não tenham gostado de Mafalda? Deixei esse para o último, porque se neste caso ele não faz mal nenhum. Eu aceito todo esse tipo de comentários. Tudo é válido. E pronto, é esta a minha pilha de livros para ler em janeiro. E pronto, é isto. Ah, já agora, faltou-me dizer uma coisa. Este da Christine Hanna é um repescado de 2019. Portanto, poderá acontecer de vez em quando haver uns repescados. E pronto, é isto. Até o próximo vídeo.